Salve dessas galerinha do YouTube, eu sou o Portug e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Eu recebo nas minhas redes sociais várias perguntas pedindo pra me mostrar o meu quarto, o meu setup. Então hoje eu decidi mostrar pra vocês o meu novo quarto. Mas como assim meu novo quarto? Pra quem não sabe, eu dormi em outro quarto. Esse quarto que eu tô dormindo agora é novo, porque eu não dormia nele, eu me mudei pra cá algum tempo atrás. Ó, se liga, os quartos aqui na casa Breckman são tudo no segundo andar. Só o João que dorme no primeiro. Aqui em cima dorme quatro pessoas. Essa primeira porta aqui é do quarto do Maicon. Essa outra aqui não tem nem como falar, né? É o quarto do Edu. E atrás dessas paredes aqui era o meu quarto. Na época que eu mudei pra cá, eu construí essa divisória pra mim poder dormir, porque eu não tinha quarto pra mim dormir, porque morava um monte de gente e não tinha espaço. Aí eu tive que construir o meu quarto. É bem pequenininho. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu novo quarto. Vem comigo. Oi? O que você tá fazendo aqui? Sai fora. Sai fora. Então esse é o meu quarto. Então agora eu vou mostrar tudo que eu tenho aqui dentro do meu quarto, minhas coisas, as minhas roupas, vou mostrar pra vocês. Então pra começar, vamos mostrar que todo quarto tem, né? Uma cama. Então essa daqui... Oi? O que você tá fazendo aqui, ô? É seu quarto agora? Que cara chato. Tá, então essa daqui é minha cama. Antes eu tinha uma cama de solteiro. E você imagina. Mano, eu tenho 1,85m. Imagina eu dormindo numa cama de solteiro, onde meu braço ficava pra fora. Ficava mais ou menos dormindo assim, ó. Então eu comprei uma cama nova pra mim poder dormir confortável. E uma coisa que eu não tinha no meu outro quarto e que eu tenho agora, que eu gosto muito, é aquela belezinha ali, o meu ar-condicionado. Aquele quarto lá era muito quente e quando tava frio, era muito frio. Então agora quando tá frio, eu deixo quente e quando tá quente, eu deixo frio. Então tipo, eu não fico me matando pra gravar, porque eu sou pra caramba, mano. Você não tem noção, eu sou muito. E tenho muito frio também, é foda. Bom, e o meu quarto não tem janela, mas eu tenho aquela porta ali, que é a minha sacada. Se liga, vem ver. Então eu vou mostrar a sacada pra vocês. Não é uma coisa muito grande, mas... Olá, tchau. Mano, de onde esse cara tá vindo, velho? Mano, não tem como subir, não tem outro lugar pra entrar na minha sacada. É melhor fechar, que tá meio perigoso, né? Tá aparecendo gente na sacada. Melhor a gente ficar aqui dentro, né? E já que a gente tá aqui do lado, eu vou mostrar minha TV. Pra você ter noção, essa televisão era lá de baixo. O pessoal tinha feito uma academia, mas acabaram não usando a academia. Aí o que, que eu falei? Já que a televisão tá parada, eu pedi pro Edu, Edu, você quer vender a televisão pra mim? Porque, tipo, já que vocês não usam, eu uso ela aqui no meu quarto. Aí eu trouxe ela pra cá. E pra completar, pra minha televisão ser completa, eu tenho aqui a minha Apple TV. Mano, isso aqui é uma maravilha, se liga. Eu posso ver o YouTube, eu tenho Netflix, e além disso, eu posso comprar um monte de filme e assistir aqui na minha televisão. Então eu não preciso nem ter um DVD e nem conectar ela na internet. A Apple TV faz tudo isso pra mim. Então, mano, eu fico aqui assistindo série, vendo filme, quando eu não tenho nada pra fazer. Eu acho que isso aqui é o lugar que vocês têm mais curiosidade, porque tem muita gente que quer saber qual computador que eu tenho, quais os negócios que eu uso, a cadeira que eu uso. Então, esse daqui é o meu setup. Primeiro, a minha cadeira aqui, uma Dex. Olá. Pô, o que você tá fazendo no meu quarto? Eu tô me perguntando como que ele entra aqui. Eu já sei, eu vou fazer isso mesmo, vou trancar minha porta. Eu acho que agora a gente tá seguro. Então, como eu tava falando pra vocês, essa daqui é a minha cadeira, é uma Dex Race, mano. Sério, é a melhor cadeira do mundo. Antigamente eu tinha aquelas cadeiras que você comprava no mercado, ou cadeira que você usa lá, aí eu tinha que ficar esticando o pé. Agora que essa cadeira aqui, ela é muito confortável, porque ela reclina, ela abaixa, ó, ela ergue, eu posso mexer nos braços, pra trás, pra frente, eu posso até deitar aqui, ó. É uma maravilha essa cadeira, mas eu gosto de deixar assim pra ficar certinho no computador. Eu vou mostrar o que eu tenho aqui na minha mesa pra vocês entenderem como que eu trabalho e como que eu faço minhas coisas. Eu gosto de deixar bem organizadinho, mas às vezes vira uma bagunça, que é difícil deixar organizado. Tá, vou começar pela coisa que vocês mais veem aqui, que é o meu monitor. Esse aqui é um monitor ultra-wide. Como assim ultra-wide? É que ele é mais largo. Tipo, é que nem uma tela de cinema. Ele tem, tipo, sabe na tela de cinema fica umas bordas pretas? Ele é assim, quando você vê um negócio de cinema aqui, ele fica cheio, fica mó da hora. Aí eu tenho aqui meus enfeites que eu deixo, né, meus bichinhos do Star Wars, o Mario. Aí eu tenho aqui o Jake e um pinguim, não sei que pinguim que é esse, eu peguei no McDonald's. Aí aqui eu tenho o meu teclado, que é um Corsair basiquinho. Ele não é nem mecânico, ó. Não faz nem barulho. Aí eu tenho aqui o meu mouse, que é um Death Fader Elite. E pra usar meu mouse, eu tenho esse mousepad gigante. Eu gosto dele, eu achei muito da hora ter um mousepad grande. Você pode movimentar, ó, pra caramba. Além disso, eu tenho minha caixinha de som aqui da Logitech, que tem essas duas caixinhas e tem esse subwoofer aqui. Aí aqui atrás eu tenho um tripé pra colocar a câmera quando eu vou gravar a facecam, ou vou gravar algum jogo que mostra a minha cara. E pra não deixar tudo escuro, eu tenho as minhas luminárias.
Se liga, fica assim, ó. Então quando eu vou gravar Fisicam, fica mais ou menos assim. Meu rosto fica claro, não fica aquelas partes escuras. E o cenário do meu quarto por trás. É assim que eu gravo as minhas Fisicam. Bom, além disso, eu tenho aqui outras coisas que ficam na minha mesa sempre. Que é a minha placa de captura, que eu uso pra capturar a tela do celular. Ou também dá pra capturar videogame. É muito boa, eu gosto muito dela. Aí eu deixo também meu controle wireless. É muito bom, mano. Eu adoro esse controle, além dele ser mó estiloso, velho. Aí quando eu jogo alguma coisa, tipo FIFA ou Shadow of the Mordor, os jogos que eu tenho no meu computador, eu uso o meu controle. Aí também aqui tem o meu microfone que eu uso, que é o Blue Yeti. Quando eu vou gravar alguma coisa que eu preciso ter um som mais bonito, eu uso ele. E por último aqui, mais importante, é o meu headset, que é o que eu uso pra gravar Minecraft ou gravar outras coisas também. Bom, esse lado aqui que eu tenho é tipo um enfeite, mas como não pega na facecam, eu deixo pra deixar minhas bagunças. Então eu evito deixar em cima da minha mesa pra organizar. Aí eu deixo um controle que eu tenho com cabo. Isso aqui é umas vitaminas que eu tomo porque às vezes eu durmo demais, então falta de vitamina faz você dormir demais, então eu tomo vitamina. E aqui eu deixo meio que um guarda-roupa com as minhas camisetas. Mano, eu só tenho camiseta da Royce, ou pessoa que gosta da Royce. Aí desse lado aqui eu deixo meu cesto de roupa suja pra jogar minhas roupas. E aqui no cantinho eu deixo todos os meus tênis. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte da decoração que eu tenho quando aparece no fundo dos meus vídeos que eu gravo ali do computador sentado na minha cadeira. Quando eu vou gravar, eu apago essa luz que tá acesa aqui no meu quarto, é normal. Aí eu ligo as luminárias e aí eu fico com o fundo iluminado, porque eu tenho várias luzes. Mas eu gosto uma em particular, que é essa daqui, que é uma lâmpada LED, ou uma lâmpada que muda de cor. Ela tem várias cores, se liga. Ela tá ligada, mas eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu posso desligar aqui e ligar. Ela tem várias funções, ó. Eu posso mostrar o flash e vai ficar trocando de cor. Muito da hora, né? Olá. Como que você entrou aqui? Tchau. Tá surgindo além. Aí eu tenho essas luzes de Natal. Eu roubei da árvore de Natal do Edu e coloquei aqui. Ficou bem da hora. E aqui eu tenho essas prateleiras em forma do jogo da velha. Essas prateleiras aqui era da outra casa, lá do apartamento. O Edu tinha feito um cenário pra ele gravar. Aí ele trouxe pra cá, mas ele não quis colocar no quarto dele. Aí ele colocou aqui. O que eu tenho aqui é uma bola de futebol cheia de Lego. Foi a bola mais louca que eu fiz, mano, sério. Tá cheio de Lego. Isso aqui dói o pé pra caramba pra jogar. O bonezinho da Breckman, que eu deixo de enfeite. Aí eu tenho essa luva que eu comprei lá nos Estados Unidos de beisebol. E as bolas de beisebol. E aqui eu tenho um cacto. Eu acho que ele morreu, tadinho. Aí o nome disso aqui eu acho que é craquete. É alguma coisa assim, aqueles negócios que eles usam em filme pra bater e começar o filme. E aqui eu deixo umas toquinhas da Breckman, bem bonitinho. E o que eu também acho muito legal é esse daqui, essa luminária. Como ela é redonda e eu encontrei esse chapéu aqui, eu coloquei ele e parece que é uma cabeça com chapéu. Fica mó da hora. Até tem as luzinhas. Aí aqui eu deixo um pouco de bagunça. Tem minha carteira, tem um boné meu, o livro. E aqui eu deixo todos os meus bonés, mano. Eu tenho um punhado de boné guardado aqui. Aí eu tenho guardado meu porquinho que minha tia me deu. Daí aqui eu tenho bomba de bola de futebol, tripé, meia. É meio que um armarinho da bagunça. Aí não aparece nos vídeos porque fica baixo, aí fica tranquilo. Aí só aparece a parte de cima, aí fica bonito. Bom, então esse daqui é basicamente o meu quarto. Mas calma aí, não acabou. Eu quero mostrar pra vocês agora como o meu quarto fica com a luz apagada. Mano, fica muito da hora. Se liga como ele fica. Que acabou meu quarto, mas meu quarto não acabou. Ele ainda tem um closet. Eu nunca sonhei na minha vida ter um closet. Eu via isso só em filme. Sério, é mó estranho. Então atrás dessa porta aqui é meu closet. Se liga, vem comigo. O que você tá fazendo aqui de novo? Tchau. Nossa, mano, o cara não cansa de vir no meu quarto. Aqui faz um pouquinho de eco, porque eu acho que é pequenininho. Mas aqui, basicamente, é o meu quartinho da bagunça. Já começa por aqui minha desorganização. Eu jogo minhas blusas, minhas roupas, tudo em cima dessa mala aqui, quando eu não tô usando mais. Aí aqui, mano, é todas as minhas bolas de futebol. Eu tenho bola profissional, tenho bola de basquete, tenho bola pequena, tenho bola indestrutível, tenho bola dos Estados Unidos e também tenho um golzinho aqui. Agora aqui eu guardo uma coisa muito louca. Você deve ter até visto já. É o meu fliperama portátil. Eu acho que você tá curioso pra ver como que funciona esse negócio. Eu vou mostrar pra vocês. Bom, pra quem tava achando que isso aqui era só um controle, não, mano, isso aqui é um videogame. Ele tem, acho que 7 mil jogos. Ele tem todos os jogos, tipo, de Super Nintendo, é PlayStation, tem um monte de coisa, mano. Se liga. Eu vou jogar aqui um pouquinho pra vocês verem. Agora
Agora o resto das coisas que eu tenho aqui é mala, é caixa, é coisa que eu usei pra vídeo, que nem minhas big bolhona, meus pés de pato, o gás hélio. Aí eu tenho essa bolona também que eu vou usar pra gravar um vídeo de futebol. E aqui debaixo está guardada a minha placa de 1 milhão. Eu não pendurei no meu quarto porque eu não posso furar a parede, porque como a casa é alugada e depois a gente vai se mudar, não compensa eu furar a parede e colocar minha placa. Então eu não acabei não colocando. Quando eu tiver a minha casa, provavelmente vou separar um cantinho pra colocar ela, porque é uma conquista muito grande. Agora aqui eu tenho o meu guarda-roupa. Essa primeira porta aqui tem umas gavetas, mas eu não tenho nada aqui. Essa segunda parte eu deixo calça, o notebook que tá aqui, aí eu tenho meus shorts, cueca, meia, coisa de roupa. E nessa terceira parte eu guardo mais camiseta da Hollister, mano. Eu tenho um monte de camiseta da Hollister aqui. Olá. O que você tá fazendo aí? Ah, por isso que tem chulé aqui dentro. Mano, o que você tá fazendo? Meu Deus, o que o cara tava fazendo dentro do guarda-roupa? Eu tô ficando assustado. Tá acontecendo, mas ele some, aparece. O que ele é? Algo oculto? É transporte? Aí eu também tenho blusa aqui também. Eu deixo minhas blusas guardadas. Aí aqui embaixo eu também tenho mais uns tênis que eu acabo não usando. Bom, então esse aqui é o meu closet, onde eu guardo minha bagunça, guardo minhas coisas, meus negócios pra gravar. Agora é a última parte do meu quarto, que é o meu banheiro. Mano, esse banheiro aqui é gigantesco. Se você achou que o meu quarto é grande e o closet é grande, você não viu o banheiro. Se liga, vem comigo pra você ver. Vem cá, vem cá. Olá. Mano, eu vou cagar no banheiro dele. Você vai ver. Então, como meu closet, o meu banheiro tem muito eco, a minha voz vai ficar meio ruim. Mas aqui no banheiro eu tenho o chuveiro, a privada, e aqui eu tenho uma banheira. Aí aqui eu deixo escova de dente, desodorante, Presto Barba, barbeador, papel higiênico, né, pra não cagar, que não caga. E é isso. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse tourzinho pelo meu quarto, mostrando as coisas que eu tenho. Se vocês querem que eu faça mais um vídeo, sei lá, mostrando o quarto das outras pessoas, mostrando a casa inteira, deixa nos comentários aí e deixa o like, tá? Vamos bater a meta aí de 30 mil likes. E não se esqueça de se inscrever no canal, que é muito importante, e clica no sininho lá pra você receber as notificações, beleza? Então é isso, galera. Eu vou indo nessa. Um forte abraço, falou e... Fui!